Agora vocês vão ver treinamento de motivação, pô! Isso, certo, que é treinamento? Já tá. Olha pra baixo. Dois. Oxe, tá nascendo quadril, estende a perna. Levanta a perna, porra! Levanta a perna, porra! Levanta um pouquinho mais o quadril. Isso, trava agora. 10. Patrocínio Nike. Vai, costura cada chute. Vou mais o seu nível. Ah!